sortear um número. Por favor, Thaís, fale bem alto. Opa. Número 05300001. Vamos lá. Próximo número 05 3017. 17, o final. Dou-lhe uma. 05 3017. A Nana. Zero, cinco, três, dois, dois, dois. Zero, cinco, três, dois, dois, dois. E ninguém. Tolhe uma. Tolhe duas. Tolhe três. Então vamos trocar. Zero, cinco, três, dois, zero, um. Turn, turn, now you gonna learn what it really feels like to be.
Príncipe Encantado.